Caiane, sai de Ania. Peraí, trava. Agora vai. Salve de palmas, pessoal. Por favor, deixa eu ver, chegaram a tirar foto? Não? Chegou a tirar foto ou não? Um fotógrafo, você tirou? Ah, ótimo. Ótimo. Segundo participante é o João, que sai de Luffy, do One Piece. Não veio? Tá bom, então. O próximo então, participante é o Anderson, que sai de Elias. Anime Mahotsukai. Passa sim. Salve de palmas, próximo participante é a
sai de Ranayona, de Love Live. Participante é o João, daqui de Luffy, do Anime One Piece. Vai pra lá, vai! Isso aí, pessoal, é isso aí, isso aí. Esse campo é o nosso desfile. Oi, como assim perdeu?